Existem cálculos matemáticos relacionados a movimentos de espaço e tempo em nosso cérebro. Com uma precisão de não haver erros, isto pode ter acontecido com qualquer um de vocês quando estavam dormindo ou sonolentos. Um movimento preciso ou racional de algo a fazer, algo que no dia a dia seria incapaz de realizar com tal perfeição. Um cálculo rápido e preciso de um movimento com os braços ou pernas. Tudo relacionado a cálculos cerebrais. O que eu quero lhe dizer é que podemos ir mais além do que somos até o momento. Trago a vocês Tempo Carnal 15/16, um portal ao submundo. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Pessoal, hoje vídeo pancada pra vocês. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar fazendo o seguinte, vou estar acendendo aqui, tá? Opa, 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 opa. Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Vou estar dando um zoom aqui para vocês verem, pessoal. Eu peço que vós entre em comunicação comigo através dessa vela. Respondendo sim, deixando acesa e não apagando. Eu quero saber de vossa presença nesse momento. Estais aqui próximo a mim? Eu quero saber o porquê da vossa presença nesse local aqui.
Eu quero saber o porquê da vossa presença aqui nesse lugar. Se há algo de mal aqui nesse lugar. Cara do céu, olha isso! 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 Cara, é impressionante! É impressionante, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. E onde foi parar a vela? Aqui, ó. Tô guardando aqui o isqueiro, pessoal, tá? Estou bem próximo dessa vez. Cara do céu! E olha isso! E olha isso! E olha isso! Opa, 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 opa. Cara, é impressionante. É impressionante. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Pegando aqui o pedestal. Vou colocar ele aqui, ó. A câmera aqui, tá? Pra mim poder arrumar aqui. Certo? Mais rápido que eu posso aqui. Vou estar colocando aqui, certo? Posicionando a câmera, tá? Deixa eu ver aqui se eu tô ajustando aqui o pedestal. Não abri demais. Eu acredito que ele deve estar ficando na posição correta aí. Talvez fique certo agora. Isso. Eu vou estar colocando a lanterna, tá? Tô pegando a lanterna aqui, certo? Posicionando em cima da câmera, tá? Deixa eu apagar minha lanterna de testa. Isso. E agora eu tenho que me concentrar.
tirando essa bateria pra eu poder deitar. Aqui está o rádio, aqui está o K2, certo? Segurando aqui a lanterna que estava caindo aqui na minha cabeça, pessoal. Tá? Impressionante, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, vocês viram que eu posicionei aqui, eu tirei aqui. Cara, olha isso! Opa, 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 opa! Eu vou estar tirando aqui, ó, tá? O pedestal. Cara, impressionante. É impressionante, pessoal. Eu vou estar colocando o pedestal aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte. Vou estar deixando ele aqui. Vou posicionar a câmera. Vou fechar ele, guardar aqui ao lado, tá? Eu vou estar posicionando a câmera aqui, pessoal. Certo? Eu acredito que ela esteja pegando legal ali. Vou estar pegando a lanterna aqui. Fala, pessoal, beleza? Pessoal, vocês me desculpem estar dando esse quebra aqui no vídeo, ok? Mas eu precisava estar passando isso para vocês. Pessoal, nesse momento que eu ia pôr escrito, mas que para que as pessoas entendam aí certinho, ok? Pessoal, é o seguinte, nesse momento que vocês viram aí do vídeo, aonde eu estou posicionando a câmera em cima da mesa, sem querer, eu apertei o botão aonde
parou de gravar ali, tá? Então, o que eu passei nesse momento de estar usando o rádio, tá? Eu fico muito triste com isso, pessoal, tá? Mas eu tô informando pra vocês esse exato momento que vocês estão vendo no vídeo aí, onde eu coloquei a câmera em cima da mesa, sem querer, na hora de estar abrindo e pegando a lanterna e mexendo ali, eu apertei atrás da câmera, ela parou de gravar, tá? Então, o que acontece, pessoal? Eu passei ali um momento, tá, de concentração, usando o rádio e fazendo a gravação e tendo a comunicação, ok? E a partir do momento que a faca voou para cima de mim, tudo isso aconteceu, pessoal. A faca veio para cima de mim, onde eu pus a mão, ela parou próxima à mão, ok? Uma faca que tá em cima da mesa, vocês vão ver que a posição dela tá diferente ali, ok? Nesse momento, pessoal, eu levantei correndo para pegar a câmera, apertei o stop do gravador, ok? E quando eu fui olhar para a câmera, ela não estava gravando. Eu fiquei muito triste com isso, tá? Dali, então, já apertei para gravar rápido e mostrei o rádio para vocês, a gravação como ficou. Se vocês prestarem atenção no áudio, tudo que eu contei para vocês aqui aconteceu lá na hora, ok? Espero que vocês compreendam o que aconteceu. Vocês me desculpem, foi sem querer apertar ali o botão. Isso nunca aconteceu, tá? E espero que vocês curtam o vídeo aí, porque tá pancada aí, ó. Ok? Vamos lá, continuando com o vídeo. Obrigado a todos. Vou estar colocando para vocês verem aqui, pessoal. Cara, foi impressionante o que aconteceu aqui, pessoal. Foi dado stop nesse momento, pessoal, tá? E eu vou estar desligando o aparelho aqui agora. Ok? Opa, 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 opa. Deixa eu estar guardando aqui. Na verdade, eu vou estar só desligando aqui. Cara, vocês viram isso aqui, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. E olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o caminho que fez. Cara, cê é louco. Já que Voz entrou em comunicação comigo pelo rádio, eu peço que Voz apareça aqui na minha frente. Eu peço que Voz se manifeste aqui na minha frente
e apareça aqui nesse momento. De novo aqui, tá? Guardar novamente aqui. Vou posicionar novamente aqui, tá? Tá apagando minha lanterna aqui, pessoal, pra ver se tá pegando legal aí, tá? Certo. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local? Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. E que abra uma porta. We'll be right back.
Olha isso, cara, na nossa frente, cara. Olha isso, olha isso. É isso aí. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.